Eu tenho uma caneta, aprendi como se faz todas as letras, então eu tenho a capacidade. Então, o können sempre é naquele sentido de ter a capacidade de fazer alguma coisa. Então, os verbos modais geralmente são usados com outros verbos, já? Eu posso escrever, eu posso nadar, eu posso andar, eu posso fazer qualquer coisa que eu quero expressar na minha frase. Temos outros verbos como o müssen, por exemplo, que também é modal. Se eu digo ich muss schwimmen, eu preciso nadar. Então aqui eu não tenho outra opção. Então com esse müssen eu mudei totalmente o sentido da minha frase, porque agora eu preciso nadar. Se eu digo simplesmente ich schwimme, então agora estou nadando, simplesmente. Mas ich muss schwimmen significa que eu preciso fazer isso. Ou ich kann schwimmen, então eu posso nadar. Ja? Schwimmen, nadar. So, vamos ver mais aqui. Então, os verbos modais, eles mudam o sentido da frase completa. Ich kann schwimmen, ich muss schwimmen, ich will schwimmen. Eu quero nadar. Mas aqui, então, vamos somente falar sobre o verbo können. Vamos ver a conjugação do verbo können. Já falei que é irregular. Então, vamos ficar nessa frase aqui. Ich kann schwimmen. Eu posso nadar. Ich kann schwimmen. Du kannst auch schwimmen. Você também consegue nadar. Vou fazer aqui com grande. Du kannst auch schwimmen. Lisa kann Gitarre spielen. Lisa kann Gitarre spielen. Então, a Lisa, ela consegue, ela pode tocar o violão. Ja? Tocar o violão. Gitarre spielen. Em alemão, brincamos. A Gitarre. So, weiter geht's. Du kannst e Lisa kann. A Lisa, ela tem o pronome sie, certo? Porque ela é feminina. Então, no caso, se é o Paul que pode tocar o violão, que aprendeu, que sabe ler as notas, então também vai ser er. Kann. Ele pode. Paul kann Gitarre spielen. Então, er, sie, es kann. Er, sie, es kann. Vou colocar aqui nas parênteses. No YouTube Live também. Com a tela, se você quiser trocar ainda. So, vamos no plural. Wir können. Wir können. Nós podemos. Wir können gewinnen. Wir können gewinnen. Por exemplo, estamos aí num futebol bem difícil, mas o treinador, ele diz, o treinador, nós podemos, vamos, conseguimos. Conseguimos jogar. Ou conseguimos gewinnen, vencer esse jogo. Conseguimos vencer. Wir können gewinnen. Então, como estamos no plural, vamos ver o verbo können, o raiz dele, de novo, normal, sem trocas. Então, ihr könnt singen. Vocês podem
singen, cantar. Vocês, aqui no plural. Eu estou falando a um grupo. Vocês podem cantar. Vocês conseguem, vocês cantam bem. Então, por exemplo, ihr könnt gut singen. De aí. Vocês conseguem cantar bem. Und zum Schluss die dritte Person Plural, a terceira pessoa Plural. Sie können, was können Sie? O que eles podem? Vamos ver. Tem algum comentário? O que eles, elas podem? Vou colocar aqui. Autofahren. Sie können Autofahren. Ja? Sie können Autofahren. Eles conseguem. Então, a conjugação do verbo können. Você está vendo que o können, o raiz do verbo, ele tem o ö aqui. Ö. Ö. Sempre, sempre tenta repetir em voz alta para você treinar as letras, já? Não vai conseguir se sobretreinar ou parar de falar alguma palavra porque você já falou demais vezes. Vezes demais. Isso não, nunca vai acontecer. Então, sempre, sempre repetem. Quando você está ouvindo alguém falando em alemão, tenta fazer o papagaio e tenta realmente repetir a pessoa. Já? Então, können, ö, können. Aqui, já na primeira pessoa, já temos o kann. Já mudou o raiz do verbo, o ö virou em a. Ich kann. Du kannst. Du kannst. Er, sie, es kann. Se você prestou atenção, a primeira e a terceira pessoa do singular são iguais. Ai, meine Nase juckt. A minha nariz está coçando. Auf Deutsch sagt man, ich werde Neuigkeiten hören. Em alemão se diz quando o nariz coça, que você vai receber novidades. Ich glaube, das ist auch hier in Brasilien so. Eu acho que até aqui no Brasil também se diz isso. Se me engano, agora vocês me corrigem, ja? So, aber gut. Então, ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Wir können, ihr könnt, und sie können. Sie können. Sie, sie. Ja, sie, singular, formal. Und sie, plural. Okay. Então, a conjugação. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Wir können, ihr könnt. Sie, sie können. So, wie gebraucht man können? Como se usa o verbo können? Então, como você já viu aqui na parte da conjugação, que já criamos as frases, então, o verbo können vai ser o verbo principal, o verbo importante, o verbo conjugado. Eu copiei agora as nossas frases aqui na parte Wie gebraucht man es? Como se usa? Como você já viu, então, o verbo, o segundo, é o können, que é o nosso verbo conjugado. E outro verbo, o que eu posso
è l'anno finale della frase. Ele fecha a nostra frase. No caso agora, até agora, tivemos somente dois verbos. Zum Beispiel, ich kann schwimmen. Oder, ihr könnt gut singen. Vocês podem cantar. Ihr bem. Ou vocês podem cantar. Ihr könnt singen. Então, ou können, ter a capacidade, ter a habilidade, ter o conhecimento. Ja, então, é usado nesses termos sempre. Se alguém diz, ah, du kannst gut Deutsch sprechen, significa que você fala bem alemão. Você consegue falar bem alemão, você aprendeu bem falar alemão.